Oi, gente, tudo bom? Sejam todos bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece, muito prazer, eu sou a confeiteira Renata e vamos para mais uma aula onde eu ensino a montar caixas personalizadas para festas temáticas. Então, pessoal, se você estiver precisando de alguma lembrancinha para a sua festa, participe se inscrevendo no canal, deixando seu like e colocando para mim nos comentários desse vídeo qual o tema da sua preferência, que em breve eu estarei fazendo o vídeo ensinando como montar e deixando disponível para vocês o arquivo em PNG. Nesse arquivo em PNG que eu estou deixando para vocês de brinde aqui do canal, todas as linhas pontilhadas tem que vir cá para depois dobrar e as linhas retas é só cortar. Fiz a impressão na configuração alta da minha impressora e utilizei o papel fotográfico 180 gramas à prova d'água. E o arquivo dessa aula eu vou deixar disponível para vocês lá no site do canal. O link está na descrição desse vídeo. E para colar os apliques na caixinha, eu utilizo a fita espuma dupla face. E eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Beijinho para todos e até os próximos vídeos. Tchau!